Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Rapaz do Senhor Jesus, como que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui, né, dessa quarta-feira diária com o crochê. Vim mostrar para vocês que ontem à noite eu ainda fiz bastante crochê, né? Eu tinha essa base, se eu não me engano, feita, né? Essa aqui que eu tinha que desmanchar e fazer de novo, porque as adaptações aqui não tinha dado certo, né? E essa maior aqui, que daí, acho que eu tinha que ter feito ela, se eu não me engano, parece que eu tinha feito só essa, não lembro bem. Mas daí, ontem, gente, eu fiz até tarde, né? Meu marido tá posando fora, eu fiquei assistindo uns vídeos ali é, de estudo bíblico, assim, essas coisas, e acabou que fiquei fazendo e acabou rendendo bastante. Então, eu fiz aqui, né, é, toda a base do tapete. E aí, gente, eu fiquei com medo do meu barbante cru acabar. E aí, lá no que eu fiz, o outro, eu passei duas carreiras aqui de cru. E nesse daqui, eu passei uma carreira só. Porque eu achei que o meu barbante fosse acabar. E realmente, gente, ó, não ia dar, tá? Não ia dar, porque agora eu tô fazendo esse menorzinho aqui, que é a tampa do vaso. E aí, no caso, né, depois é, de todas essas cores aqui, ainda vai vir mais uma, né, de barbante cru. Se eu tivesse feito, né? Deixa eu abrir aqui, gente, a janela para ver se melhora um pouco, tá tão escuro. Não sei se é porque eu tava lá fora, mas eu tô achando tão escuro. Então, se eu tivesse feito as duas carreiras, né, nesse e nesse, e aí não ia dar para fazer em todos, né? Então tá assim, rendeu bastante, gente. Eu não vejo a hora de terminar esse jogo aqui, já para entregar também, né? E também, gente, porque eu vou usar aquela cor Ali, em seguida, né? Então eu preciso terminar logo. Mas gente, hoje eu vou fazer pão, né? Porque amanhã é feriado e tá marcando chuva. Se chover, né? O meu esposo ele vem embora para casa. E aí eu gosto que tenha pão mesmo, sabe? Que, como se diz, sustenta mais. Né? A gente faz um bolo, acaba rápido. Até porque tá, tem um bolo ali ainda para terminar, sabe? Que os meninos gostam de bolo de chocolate. Então eu quero fazer pão hoje, né? Então é, não vou ficar é, fazendo tanta coisa assim hoje no crochê, mas na parte da tarde é, acho que não vou sair, não tem nada assim de diferente para fazer e aí eu pego aqui de novo, né? Quero ver se eu consigo terminar pelo menos essas duas peças que tá mais fácil, tá? Aqui, gente, é, essa peça aqui eu deixei para fazer depois porque daí eu ia desmanchar ela e fazer de novo, né? Mas essa daqui, ó, eu não fiz ela por produção, né? Por produção que a gente fala. É passar o branco em todas as peças, né? A cor cru. Depois eu passava essa cor em todas as peças. Como tava tudo assim, gente, ali, ó, do lado na cama ali, é, ia dar mais trabalho para mim ficar trocando de peça do que ficar trocando os barbantes. Então, eles estavam tudo arrumadinho assim, ó. E eu deixo assim, né, pra puxar o fiozinho de dentro, ó. Eu gosto bastante. Esse aqui, gente, é por mais que ele caiu esses dias ali no chão, tá saindo facilmente dali, né? Então ia dar mais trabalho né se eu ficasse trocando o tapete do que eu ficasse trocando o barbante. então eu fiz é, um de cada vez esse aqui e esse daqui né, acabava uma cor, já puxava o outro fiozinho ali, já emendava ali próximo para ficar as emendas assim ó, é, meio perto, não no mesmo lugar, tá gente, eu não gosto de colocar é, as emendas ali no mesmo lugar. eu coloco próximo para quando eu vir conferindo aqui os arremates, fica mais facinho. Deu de cortar, né, ó. Igual tá aqui do branco, ó. Eu vim e voltei e ficou assim. Agora, eu passo aqui a próxima cor, né, e já vai ficar ah, bem escondidinho o fio. Então, eu fiz essa de uma vez só, depois eu fiz essa de uma vez só. E hoje eu quero ver se pego essa daqui também pra deixar assim mais ou menos, né, é, pelo menos a ponto de bico. Mas essa peça aqui, por ser menor, gente, vai ser rapidinho, né, é de tá fazendo ela. Vai ser bem... É, vai. Como que fala, gente? <laughs> ah, vai render bem. Esqueci a palavra aqui, né? Então, tá assim, gente. É o que eu fiz, né? E eu pretendo deixar, pelo menos, em ponto de bico aí, essas peças. Esses aqui falta ainda uma carreira, né? Do vinho e depois o bico. O bico é duas carreirinhas também. Então, aqui só falta quatro carreirinhas praticamente. E eu nem sei, gente, se eu vou fazer as quatro, porque tá ficando tão grande. Esse barbante cru, ele é muito grosso. Então, tá ficando bem grande. Então, depois eu vou ver, né? Se esse aqui eu faço o normal pra ver o tamanho que fica. E esse daqui, quem sabe, eu até já venho, né, meio que finalizando ele aqui, porque tá ficando bem grande as peças. É né? de eu confeccionar aqui as peças, eu vou ver bem certinho. E depois eu venho falando pra vocês aqui quais foram aí, né, as alterações que eu fiz aqui no meu jogo de banheiro, tá bom? Pronto, gente, finalizei uma peça. Gente, tá muito quente, muito quente, né? E daí eu não fiz crochê de manhã. Para mim rende muito mais de manhã. E aí resolvi de fazer bastante coisa, né? Aí depois daquela hora, gente, eu fui fiz pão, fiz uma rosca, né? Limpei a geladeira, limpei em cima da geladeira. ixi, daí, gente, tomou muito meu tempo. E aí quando eu sentei para fazer crochê, que já era assim umas quatro horas. Aí, me deu um calor, falei, ah, quer saber? Aí, eu terminei esse aqui, porque também a gente não pode ficar sem fazer nada, né? Porque não é, não é legal pra gente, né? Aí, eu falei, não, pelo menos um desse eu vou terminar. Já é seis horas aqui, tá, gente? Por isso que tá tão escuro, né? A peça é, é escura, né? E aí, acaba que, que fica escura. Gente, ficou enorme. Eu só medi ele, eu ainda não pesei, amanhã eu peço. Peso com vocês, ele deu 51 por 70. Vocês acreditam? Ficou enorme. E aqui ó, eu fiz as 10 carreiras, né? 11 é onze carreiras, a fechada e o biquinho aqui ó. Então, assim, eu achei que ficou muito grande. O do pezinho do vaso, eu vou tá fazendo ele é, sem essa carreira aqui ó. Tá, eu já vou direto para carreira fechada depois do branco e vou fazer o bico porque ele gente ele tá ficando um pouquinho a diferença desse daqui ó eu coloquei ele aqui em cima ó a largura aqui tá bem certinho no lugar e aqui ó é uma carreira né para fora para cá e uma carreira para fora para cá né que dá no meu ponto aí uns três centímetros e meio a quatro né porque foi tirado uma florzinha que tem quatro naquela lá tem cinco só que tá bem parecido aqui o tamanho né só no comprimento que não então o que eu vou estar tá fazendo eu vou pegar e vou vir agora direto, já com a carreira fechada aqui, e já vou fazer aqui o biquinho, né? Depois eu vou pesar ele para ver quanto que ele ficou pesando, porque ele ficou muito grande, gente. Daí, assim, como esse aqui é uma encomenda, não tem problema, né? Deixa eu dobrar ele aqui, vai ficar estranho assim. Como ele é uma encomenda, gente, não tem problema, né? É... Estar assim... Fica num tamanho grande assim, né? Porque é encomenda. Só que assim, visualmente, eu podia ter feito ele com menos carreira, né? Ia ficar assim, uma coisa bem interessante. Eu gosto mais quando o tapete fica mais comprido e mais estreito, eu tô gostando agora, ultimamente. Então, provavelmente, quando eu for fazer outro jogo aqui com essas bases aqui, eu vou passar primeiro uma carreira aqui, mantendo, né, o cantinho aqui, o cantinho aqui. E esse trabalhinho aqui em espiral, eu coloco ele mais. Além, que daí eu vou ganhar um pouquinho aqui no comprimento aqui desse lado e desse lado, né? Aí, eu vou ver se eu tento, né, deixar aí com menos carreiras para ficar em um tapete assim, mais, né, é, mais compacto, né? Eu gostei do resultado, gente. Tá lindo, né? Essas cores aqui, ó, elas são aí maravilhosas, né? Mas é dá para dar umas alterações aí pra gente tá fazendo bem, né? Uma pecinha aí bem legal, né? Essa combinação de cores, gente, é maravilhosa, né? A cliente viu e falou: "Nossa, eu quero. Faz um jogo de banho igualzinho que eu quero". Então é assim, né, que vai estar tá saindo aí. Aí hoje eu não sei se eu vou fazer, gente, que eu tô tão desanimada hoje. Agora eu vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo, né? Quem sabe mais tarde aí eu me animo, né, para estar tá fazendo, mas falar a verdade para vocês, hoje tá meio difícil aqui, né? Não sei se é porque fiz muita coisa em casa, não fiz de manhã, né, que rendeu Pra você ver ontem à noite eu fiz bastante, hoje eu só fiz aqui essas quatro carreirinhas, né? É bem pouco aqui para a realidade que a gente precisa estar tá fazendo aí no nosso crochêzinho, né? Gente, então é isso o meu vídeo de hoje, tá bom? Vou finalizar com vocês. Amanhã, gente, quero ver se eu mostro para vocês minhas orquídeas, Ai, abriram umas tão lindas. E aí eu quero mostrar para vocês, né, para ficar gravadinho aqui para vocês conhecerem que abri umas novas ali que eu acho que vocês ainda não viram, tá? Então eu vou estar tá mostrando, né, ela para vocês, tá bom? Então é isso, gente, um beijão e até amanhã, hein?